Fala galera, hoje eu vou mostrar para vocês o teclado da Keychron, um teclado da versão 2, teclado mecânico 70%, que significa que ele é menor um pouco. Essa aqui é a versão americana, então ele não tem aquele Enter com a versão botinha, ele é com switch Brown. Ele é bem resistente, bem forte, é metal aqui nas pontas, e na parte de baixo ele é um material, um plástico assim bem duro mesmo, bem forte. E ele tem, o que eu achei bacana, ele tem esses dois estágios aqui para poder fazer a elevação do teclado na mesa, porque ele realmente é bem grande. Então deixa eu botar aqui para vocês verem. Ele tem a seleção aqui do botão de Windows ou Mac, tem o encaixezinho do cabo para carregar, não sei se dá para ver bem daí, e aqui o botão de liga, desliga ou mantém ele apenas via cabo. Eu tinha deixado ele no cabo aqui que ele estava carregando a bateria, já tinha acabado um pouquinho, é um item que eu vou falar depois também. Ele tem RGB, é bonito o RGB dele. Então eu vou ligar ele aqui para vocês verem como é que é. Eu deixei ele aqui na luz branca, mas quando eu pressiono aqui eu consigo fazer a troca de cores, tudo bonitinho. Mas eu gosto de deixar mais no branco aqui mesmo. Ele veio com essa tecla aqui da troca de luz. Essa tecla aqui da troca de luz, ele veio cinza na cor do restante do teclado, nessa cor aqui do delete, por exemplo. Mas ele veio essa tecla aqui extra, caso queira fazer a troca, para deixar igual o botãozinho S que eu quis, e assim eu quis deixar os dois iguais ali, assim. O que eu tenho para dizer dele? Eu não gostei muito da bateria, da duração da bateria. A bateria eu achei que ela poderia durar mais, eu não sei se esse meu aqui veio com algum problema ou alguma coisa assim, daí eu já não sei dizer. Eu também não fui atrás, porque eu estava precisando realmente do teclado para trabalhar. Mas a bateria, assim, o meu último teclado anterior a esse foi o Red Dragon Draconic, a versão branca, também americana, então por isso que eu já estava acostumado com o Enter aqui dessa maneira, não ter o C cedilho, não ser a ABNT, né? ABNT2. Esse teclado da Red Dragon, ele durava cerca de uma semana, eu acredito, um pouquinho mais de uma semana na bateria, e eu usando bastante mesmo. Mas esse aqui parece que não chega a durar uma semana, às vezes completa uma semana, mas realmente não chega a durar tanto assim. Então foi o que eu não achei um ponto muito interessante dele. Eu vou destacar aqui a tecla agora para mostrar para vocês. Só pegar o destacador de keycaps para mostrar aqui um pouco melhor da iluminação dele e também do switch. Então, como eu disse, ele é um switch brown, marrom, né, em português. E o RGB dele, a gente pode ver trocando as cores ali. Mas realmente o que eu gosto mais é deixar ele todo na cor branca, que geralmente eu trabalho aqui no meu ambiente com a iluminação bem baixa, então eu deixo ele mais na cor branca para mim poder enxergar melhor aqui. Só botar essas teclas de volta aqui, acabei digitando um pouquinho de coisas que eu tinha aí no VS Code, só apagar. Enfim, é isso, rapaziada. Eu não sei se vocês têm interesse nesse tipo de vídeo, de ver esses reviews e tudo mais. Eu tenho alguns outros materiais aqui que eu posso tá gravando também, como por exemplo o mouse da Logitech, que é o MX Master 3S. Ele é um mouse muito bom, tem um scroll muito ágil. Vou ver se dá pra ouvir. Ele tem um scroll infinito,
o scroll de barra de rolagem, mas todos esses botões aqui são configurados, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 botões ao todo nele, 8, porque esse botão aqui do meio, vamos ver se dá pra ver melhor assim, ele tem um botão aqui, quando a gente clica, a gente pode configurar ações, bota aqui, arrasta para baixo, para cima, para direita ou esquerda, e pode ser configurado ações também no próprio software da Logitech. Mas enfim, isso é um assunto, eu acredito, para outro vídeo. Mas comenta aqui embaixo se vocês gostam desse tipo de vídeo. Eu tenho alguns materiais aqui que eu deixei preparado, mas eu gostaria também da opinião de vocês. E não se esqueçam de se inscrever no canal para se manterem atualizados. E é isso aí, obrigado por assistir.